Muito obrigado, muito obrigado a todos vocês que assistem o programa da Seitonoe, esse modo feliz de viver. Muito obrigado a você aí, ó que faz parte como mantenedor do programa da Seitonoe, e a você, a todos nós, da equipe do programa da Seitonoe TV. Estamos em festa hoje porque exatamente há 15 anos atrás iniciava-se a divulgação do ensinamento da Seitonoe através desse maravilhoso programa, que é o programa da Seitonoe na TV. E olha só, durante esses 15 anos aconteceram muitas, mas muitas coisas boas. São centenas, milhares e milhares de pessoas que talvez até sem querer, maneira de expressão, estavam lá zapeando e de repente encontra o ensinamento da Saint Johny e as coisas começam a mudar. Por exemplo, eu conheci esses dias na academia de Ibiuna, a, na academia de Ibiuna, a senhora Rita Lira da cidade do Rio de Janeiro a senhora Rita Lira da cidade do Rio de Janeiro e ela estava muito revoltada da vida porque o seu marido tinha sido foi demitido do trabalho e era a fonte de renda da família como o marido foi demitido então a Rita é que ficou mais chateada com essa situação e tão revoltada mas tão revoltada com então com o ex esse patrão do marido que então ela acabou é, ficando depressiva e nesses anos Todos de depressão, só ficava de uma certa forma, segundo ela mesma, ali dentro de casa e na maioria do, do, do período do dia ficava também deitada. E num belo dia, num belo dia, procurando na TV o que é, assistir, eis que ela encontra o programa da Save TV, exatamente esse programa que nós estamos assistindo agora. E ela começa a ouvir algumas coisas maravilhosas lá, como por exemplo. Não é a revolta, não é a briga, não é a insatisfação, não é o ódio que nos faz feliz e nos faz pessoas de sucesso. Mas é o amor e é a gratidão e é a compreensão. E quando ela começou a ouvir o ensinamento da sente, ela falou: caramba, por que, que estou assim? Será que esse meu estado de viver é que vai me fazer feliz? Foi aí então que ela tomou uma decisão, apesar da situação dela é, depressiva. Ela procurou então ligar no 0800 770 2600 e também gostaria de deixar para você ó, exatamente esse telefone, 0800 770 2600, se for de telefone fixo, se for de celular, 0 prestadora 11 50 74 41 e 80. E como hoje é aniversário do programa da Cityone, a produção do programa da CityOne está dando de brinde. Olha hein, de brinde, hein? Uma revista da Ceitone para você. Então é só ligar aqui a gente e você recebe grátis aí na tua casa uma revista da Seitone. E tem mais. A revista é grátis, é brinde. O correio é por nossa conta. E se for ligado do telefone fixo, a ligação também é por nossa conta, em homenagem aos 15 anos do programa da Seitoné na TV. Então a, a, a Rita Lira, do Rio de Janeiro, quando começou a ouvir o programa da Seitonei, ligou no 0800. Pediu informação, o que era Ceitionê, onde tinha uma Ceitionoie, e graças a Deus, no Rio de Janeiro tem bastante locais de reuniões da Ceitionoie. Ela começou a participar e a vida dela se transformou. E recentemente a encontrei num seminário na Academia de Treinamento Espiritual da Ceitioné, no município de Ibiú, no estado de São Paulo. Olha só aí. A Naira Medeiros também, que eu a conheci também, ela mora na cidade de Brasília. Naira Medeiros. E ela estava me contando que também não conhecia a Seitonoie, mas ela vivia um pouco triste porque uma filha dela tinha leucemia e, um, e, e problemas mentais. E ela era muito triste de uma certa forma porque porque via a filha sofrendo. Mas um belo dia também, eis que a Naila está lá zapeando também. De repente encontra o ensinamento da CITIONE através desse programa da CITIONE na TV. E olha só que coincidência. Quando ela ligou ali no canal que estava exibindo o programa, as primeiras palavras que ela, que ela ouviu ali no programa: A doença não existe. Isso ali foi, foi um impacto para ela. Mas como não existe? Minha filha está com leucemia. Que negócio é esse? E aí então começou a ouvir para ver o que, que vinha depois dessa informação. Foi ouvindo a e foi ouvindo a e e não deu outra também. Quando passaram lá a informação, qualquer dúvida, qualquer problema, ligue 0800-770-2600. Ela pegou, ligou. Onde que tem uma Ceitinoê que eu quero conversar com o pessoal da Ceitinoê? E ela ligou, e graças a Deus também em Brasília, tem muitos locais do programa da Noie foi até a sede da regional lá em Brasília, pediu mais orientações, começou a participar e hoje está tudo bem. Família tudo bem, filha tudo bem, família tudo bem. Você fala, meu Deus, quanto que não vale um programa que fala das coisas boas? Quanto que não vale um programa como esse? Por exemplo, uma outra pessoa. Eu estive na cidade de Piraju, que é o interior do estado de São Paulo, e foi lá que eu conheci o senhor Rubens. E eu fiquei. Eu até me emociono quando eu me lembro desse senhor, o senhor Rubens. Eu fui lá fazer um evento da Cintia Noyer. E ele foi lá me cumprimentar, agradecer, porque a vida dele tinha se transformado. Aí eu perguntei para ele, né, o que que aconteceu, seu Rubens? Então ele começou a me contar que ele é pai de três filhas, é casado e ele trabalhava e também a esposa trabalhava. E quando nasceu a terceira filha do casal do seu Rubens, é, como não também a renda não era tão grande e alguém precisava cuidar das crianças, então, entre ele e a esposa decidiram que ele sairia do trabalho e a esposa continuava trabalhando. E por que essa decisão? Segundo o seu Rubens, que a esposa tinha um trabalho maravilhoso, tinha uma renda um pouco melhor, então decidiram que ele ficaria em casa cuidando das crianças. Só que, para quem já está acostumado a trabalhar como ele estava, começou só a ficar em casa todos os dias, todas as noites, para cuidar da criança. Aí ele fala, que quando. Eu queria sair para comprar algumas coisas, eu não tinha dinheiro. Porque o pouco que vinha, maneira de expressão, ele vinha do salário da esposa. Então eu tinha que sustentar toda a família. E devido a essa situação, só ficar em casa, não ter dinheiro, para ele, da maneira que ele encarava essas coisas, foi um tormento total. Até que ele, devido a tanta preocupação, tanta tristeza, tanta revolta com a vida, entrou em depressão também e também no caso do Sr. Rubens ele decidiu que a única maneira que ele tinha de ser feliz era acabando com a vida dele e assim então ele se programou para terminar com a vida dele então fez tudo programado tal dia tal hora quando a minha, minha esposa sair de casa para trabalhar às seis e quinze ela sai dou alguns minutinhos as crianças estão dormindo e eu saio e já tinha preparado da maneira que ele queria acabar com a vida dele, que ele ia se assim, enforcar. Mas então, exatamente naquele dia que estava tudo certo até então, ele sai quietinho lá da casa dele para querer ir fazer essa besteira que nem diz o outro. Quando ele abre a porta, a filha mais nova chora e grita: Papai! Ela mal falava ainda. Chamou ele: Papai! E ele ainda voltou chateado caramba, nunca acorda, justo hoje tem que acordar, aí voltou para lá ficar um pouquinho com a filha menorzinha, que, que o tinha chamado, então ficou ali fazendo um carinho para que ela, dor, ela dormisse, e ela dormiu, só que ele pensou, mas vou deixar ligada a televisão, para que então é, qualquer coisinha, ela se acordar, ela assiste, a, a a, ela assiste a um programa aí da TV, só que quando ele ligou, o que estava que passando? O programa da Seitonei na TV. E antigamente passava é, esse programa às seis e meia também numa emissora aqui no Brasil. Então, hora que ele ligou e ele começou a ouvir as primeiras palavras, dizia algo mais ou menos assim. Se você que está em casa, depressivo, doente, triste, para você que tem problema aí, que está aí ó, pensando em fazer besteira com a tua vida, lembre-se que a sua vida é vida de Deus. Lembre-se que Deus está com você, que Deus te ama, que Deus te quer, que o mundo precisa de você, que a sua família precisa de você. E aí foi. E ele pensou: caramba, falar a minha vida para esse rapaz. falar a minha vida para Cetianoye. Então ele começou a assistir. Se empolgou aí naqueles 30 minutos, que até esqueceu de fazer o que estava programado. E aí passou o programa, ele até esqueceu da. da, da proposta que ele tinha feito para a vida dele, continuou o dia e então começou a procurar a Seiti Graças a Deus encontrou a Seiti e Piraju, pertence à regional Ourinhos, começou a participar da Seiti E nesse dia que eu estive lá em Piraju, estava todo feliz, mas muito feliz, porque graças a um programa da Seiti ele tinha se reencontrado novamente e estava feliz pra caramba. Mas eu também não quero só ficar falando aqui é, de pessoas que se reencontraram né, através é, do programa da Citionet. Eu quero aproveitar o programa de hoje, que são 15 anos de aniversário desse programa na televisão, para falar um pouquinho sobre prosperidade. E exatamente esse livro que eu estou segurando aqui, ó. Convite à Prosperidade, volume número 2. São dois volumes, né? Volume 1 um e volume 2. E hoje eu vou falar então do volume 2. Mas antes, então, de começarmos esse assunto. Vamos aí ouvir o que a Seitianóiena tem de bom para nós hoje. Seja você também o mantenedor do programa na TV. Acesse o site sni.org.br/snitv ou pelos telefones 0800 770 2600 ou pelo 0 Operadora 11 4180. E transforme a sua vida e a de muitas pessoas através da sua doação. Muito obrigado. Bem-vindos né, a esse modo feliz de viver. E hoje, como já falamos logo no início, são 15 anos de programa na Seitunen na TV. Então, hoje é um presentaço. Não só para você, para mim, para esse Brasil maravilhoso. O programa dá para você uma revista inteiramente grátis. Então é só ligar aqui para a gente. 0 Prestadora11 5074 4180 de celular. Se você tem telefone fixo ou tem acesso de um telefone fixo, pode ligar no 0800 770 2600, que o programa vai dar de presente para você hoje, para você, uma revista da Seitonier. Olha aí, hein? A revista é grátis. O telefone, se for de fixo, é grátis e também o correio é por nossa conta. Então, ligue hoje e receba esse presentaço para você. Mas lembrando, viu, que são para as pessoas que não são ainda participantes da Seixone, porque quem já participa provavelmente já tem revista da Seixone. Então, para você que nunca ligou, nunca recebeu uma revista da Seixone, liga aqui para nós e receba inteiramente grátis essa revista. Então, é só ligar, só dar seu nome e seu endereço que a revista vai pelo correio aí na tua casa. Então vamos falar um pouquinho sobre prosperidade baseada aqui no livro Convite à Prosperidade, volume número 2, que é esse aqui. E aqui diz assim: "O autor do livro, fundador da Scienton, professor Masaharu Taniguchi, neste livro, página 30, Convite à Prosperidade, volume número 2. E tem uma frase aqui pequenininha, mas é o suficiente para dizer tudo. Toda riqueza provém de Deus." Toda riqueza provém de Deus. E quando se fala em prosperidade, a gente começa a procurar. Né? Será que ela está é, lá no banco? Está lá na empresa? Está lá no escritório? Está lá na corrupção? Oh, de onde está a prosperidade? E a gente às vezes se esquece de que toda riqueza, ela provém de Deus. E se falta riqueza na sua vida, se falta prosperidade na tua vida... Ou se falta sucesso aí para você? Se as vendas não estão boas? Se os clientes parece que não estão chegando tanto? Na verdade, o que primeiro precisa ter na sua família, na sua vida, na sua empresa, no seu escritório é a presença de Deus. É a presença de Deus, porque ele é a fonte de toda riqueza, de toda prosperidade. Então não é que falta riqueza, não é que falta dinheiro, não é que falta sucesso. Às vezes o que falta é Deus. É só entender que essa falta de Deus é pelo nosso modo de viver, que não está em harmonia com tudo, com tudo e com todos, é que de uma, de uma certa forma afasta Deus. Onde duas ou mais pessoas estarem falando em meu nome, lá eu estarei. É bem provável que você já ouviu essa frase bíblica, esse ensinamento bíblico. Então, se na minha casa tem discussões, tem brigas, tem cara feia, tem tristeza. Significa o quê? Eu estou fazendo com que Deus não esteja aqui presente? Porque aqui não tem harmonia, mas aqui tem discussões e aqui tem brigas. E é por isso que as coisas não dão certas. Então, se for o seu caso, né, a falta de recursos ultimamente, então por favor, dê uma pensadinha. Se está orando correto, está agradecendo, está sorrindo? Está manifestando o amor verdadeiro em casa? Se, se é casado, você e seu cônjuge, como estão vivendo? Se na sua família tem, além de você e seu cônjuge, tem seus filhos, como que é o relacionamento? Se houve a separação, por exemplo, você vive com seus filhos, por exemplo, você, não sei, vive sozinho, como está o seu relacionamento com os seus filhos, com os ex-companheiros, ex-companheiras e assim por diante, ou ex-companheiro ou ex-companheira? Então, esse sentimento que a gente nutre pode, às vezes, atrair Deus, porque é, é um sentimento de amor, mas pode, de uma certa forma, nos isolar das coisas boas devido esse sentimento de tristeza. E aqui diz no livro Convite à Prosperidade, volume número 2, que eu também gostaria de sugerir para você hoje. Viu? É... Se tendo possibilidade, diga aqui a gente no 0800 770 2600. Ou então pode também pode entrar na livraria virtual da Seitionoie, né? É só entrar lá no site da Ceitionoie, sn.org.br. Ali tem a livraria virtual, e adquire esse livro aqui, ó. Convite à Prosperidade, volume número 2. Então, por favor, aí, ó, dê um livro desse para seus filhos. Você vai ver só a diferença que faz na cabeça deles, assim como fez na minha. Se, olha o que diz aqui o professor Massaro Taniguchi. Se busca a riqueza, não a busque em outras pessoas. Não a espere na mudança de situações ou condições. Busque-a somente em Deus. Se busca a riqueza, não a busque em outras pessoas. Não espere as mudanças das condições ou situações. Busque-a somente em Deus. Busque-a somente em Deus. E será que então Será que então, mais uma vez falando, será que eu não estou querendo prosperar sozinho? Será que eu não estou querendo o sucesso sozinho? Será que eu não estou querendo realizar aqueles sonhos talvez de 1900 e bolinha e até hoje não se realizaram? Será porque durante tanto e tanto tanto tempo eu caminhei sozinho, sem a ausência do meu Pai, o Criador? Então, que tal? Independente da sua religião, independente da sua fé, da sua crença, que nem diz, Chama a Deus através de pensamentos bons, de atos maravilhosos e de um viver correto na presença de Deus a riqueza se revela, a riqueza se manifesta as dádivas de Deus diz aqui ó as dádivas de Deus se tornarão visíveis aos olhos quando sintonizamos a nossa mente para recebê-las As dádivas de Deus se tornarão visíveis aos nossos olhos quando sintonizamos a nossa mente para recebê-las. Já ouviram isso provavelmente quem está na seção e Eu já ouvi isso, já li isso bastante vezes. Mas cada vez que a gente lê uma frase dessa do professor Massaro Emoto, nos põe a pensar de novo. Meu Deus! Se está faltando algumas coisas para mim, se faltam alguns recursos para mim, não é que não, não me foi dado esses recursos. Não é que não existe a prosperidade e a provisão de Deus. É que, é que, na verdade, o que está faltando é eu me sintonizar com essas dádivas de Deus para que elas, então, sejam reveladas para os nossos olhos. Então, aquilo que você quer no mundo de Deus já existe. A felicidade que você busca, a prosperidade que você busca, o trabalho que você busca, a viagem que você quer, o casamento dos seus sonhos, enfim, o que você quiser, se você quer e, e aquilo que você quer. É para o seu bem e é para o bem das pessoas? Seu pai já lhe deu muito antes que você pensasse em querer isso. Tudo já está pronto. Mas para que você então receba essas bênçãos dele, é, é, é preciso sintonizar com ele. E é por isso que a Setioneira também sempre recomenda: ore bastante, pratique a meditação Shinsokan, seja caridoso, generoso, ajude pessoas, ajude a levantar alguém. Dê um abraço, dê um aperto de mão né? Fale palavras de elogio Agradeça bastante Só que às vezes a gente reza bastante Em templos, igrejas Locais de reuniões né? é, Para falar do amor, da prosperidade Mas quando a gente sai às vezes desses locais A gente fica criticando, reclamando Essas coisas todas aí E é por isso que as coisas acabam não dando certo Então fala, caramba o que, que eu preciso fazer? É só sintonizar com Deus. E quando você sintoniza com Deus, você consegue enxergar as coisas que você quer. E olha só: hein? aquilo que foi almejado precisa primeiro estar em nosso poder, firmemente no mundo da consciência. Isto é, devemos agarrá-lo com firmeza dentro da nossa consciência. Então, aquilo que você quer que se revele aqui. Primeiro, você tem que agarrar mentalmente isso. Ah, eu quero prosperar. E o que que você segura? O que que você agarrou? Talvez aí já alguns bons anos atrás. E uma série de pessoas, por desconhecerem a força do, da mente, por des, desconhecerem as leis, é que muitas das vezes agarra a pobreza, agarra o fracasso, não solta a pobreza nem o fracasso, fala do fracasso. Vive o fracasso, anda como fracassado, mostra a cara de fracassado e fala: Eu quero a prosperidade, eu preciso da prosperidade. E aí, então, um livro aqui, Convite à Prosperidade, volume n número 2. Ah, antes de falar, continuar aqui, só mais um intervalinho aqui, ó intervalinho, maneira de expressão. Liga aqui para a gente, por favor, 0800-770-2600, do telefone fixo, se for do celular, 0 prestadora 11 50 Penso eu mais ou menos aí, ó, é um minuto. Só para você nos dar o teu nome e o teu endereço. Para que você receba de presente hoje, que são 15 anos de programa da Seitionoie na TV, um brinde que é uma revista da Seitonoie. A ligação do telefone fixo é por nossa conta. A revista também é, pela, por conta do programa da Seitonoie, inclusive até o correio. Isso, se você tiver o celular, estiver aí no sofá agora, tranquilo, estiver na cama aí, deitado ainda, ó, pega o seu celular, dá uma ligadinha, vai gastar aí um minuto mais ou menos, é, zero prestador a 11, 50, 70, 74, 41 e 80, e aí ganha uma revista da Seitoneia em comemoração aos 15 anos do programa da Seitoneia na TV. Então, aqui, diz aqui, vou ler mais uma vez: aquele que foi almejado precisa primeiro estar em nosso poder. Então, aquilo que eu quero eu já possuo. A prosperidade que eu busco já a tenho. O sucesso já está comigo. A felicidade também já está comigo. E quando você reconhece que aquilo que você quer já está com você, aquilo que eu quero já está comigo, a partir desse momento então ele, ele brota, nasce e dá frutos aí na sua vida, na sua família, na sua empresa e assim por diante. E continuando aqui no livro, Convite à Prosperidade, volume número 2, que pelo amor de Deus, leia esse livro esse ano pelo menos duas vezes, viu? Convite à Prosperidade, volume número 2. O, o princípio da prosperidade se fundamenta na circulação, dar e receber. O princípio da prosperidade se fundamenta na circulação, dar e receber. Ah, mas como que eu vou... Doar alguma coisa, dar alguma coisa, se ainda não tenho nada? Como que eu vou ajudar se eu não tenho nem para mim mesmo? Mas aí a Sainz diz aqui através do livro Convite à Prosperidade, volume 2, que o princípio da prosperidade se fundamenta na circulação dar e receber. É impossível que você não tenha alguma coisa para doar. Entre aspas, vai. A sua vida está aí para ser doada, em benefício da humanidade em benefício da felicidade da sua família, do seu patrão onde você trabalha, do seu país, do seu estado, da sua cidade, do seu bairro e assim por diante. Então, por favor, não pense que quando falo em doar tem que ser coisas materiais, pode ser também, tendo condições, que nem hoje, por exemplo, estamos falando aqui do livro, você tendo condições, adquira um livro desse custa vinte e poucos reais, eu não sei exatamente o preço e mais o frete, então, tendo condições, fala ah, eu vou dar, isso, eu vou dar um livro desse para o meu irmão, perfeito, entra na livraria virtual ou no 0800, já compra o livro, já manda, já dá o endereço do próprio irmão para ser entregue lá, é uma maneira também. Olha, eu quero a partir de agora ajudar algumas instituições de caridade da minha cidade, não sei se é a paz, se é a casa de crianças se é um local que cuida dos idosos, sei lá, alguma coisa assim, perfeito, maravilhoso. Mas se não tem condições monetárias para dar por enquanto, eu não quero fazer isso, o que, que eu posso fazer? Eu vou lá um, um dia por mês, um dia por semana, eu vou ajudar mais a minha família, eu vou ajudar mais o meu patrão. E muitas das vezes, quando, gente, quando eu falo em patrão, a gente só vai lá para trabalhar, para receber, não vai nem para doar, vai lá para receber. Eu quero tanto por mês, e chega naquele dia, eu preciso desse dinheiro. Perfeito, trabalhou, tudo bem. Mas o sentimento com que se trabalha é diferente. Então eu estou trabalhando não por causa do meu salário, mas pela prosperidade da empresa que um dia me acolheu e disse para mim: "Parabéns, você está contratada, é o um novo funcionário. Obrigado, obrigado, obrigado". E esse sentimento é que faz, então, é que faz as coisas darem certo. E para nós encerrarmos então o programa de hoje desses 15 anos, né, do programa da na TV, mais uma vez, muito obrigado a todos vocês que sempre assistem o programa da TV. talvez tenha gente que que está aí nos assistindo agora, pessoas que estão aí conosco agora, desde o primeiro programa, 15 anos atrás, hein? Eu era, eu era criancinha ainda. 15 anos atrás, está conosco até hoje, que bom! Muito obrigado mesmo, que Deus te abençoe, que seja muito, muito mais feliz a partir de hoje. E, para encerrarmos, diz aqui assim: ó, apague da mente a imagem do fracasso. Então, que o nosso presente de 15 anos seja levado também dessa forma. Que todas as tristezas, fracassos, decepções, rancores sejam tudo isso lavados e eliminados da nossa mente. Que hoje, nesse aniversário, não seja só do programa da Seitono E. Mas inicia-se então a comemoração de uma pessoa de sorte, de sucesso, de felicidade, de paz, e de prosperidade. Porque é isso que nos ensina a Ceitonaria e é isso que o programa da Ceitonaria da TV, todas as pessoas que trabalham por trás desse programa, todas as pessoas que se dedicam, todas as pessoas que colaboram para que esse programa vá ao ar, que tem aí para dar para você exatamente esse grande desejo, que você seja cada vez mais feliz mais próspero, porque essa é a opção única que Deus deu para você, ser feliz e próspero. Muito obrigado. Oração para tornar o lar um paraíso. Sou filho de Deus, a vida de Deus flui para o meu interior. E se torna minha vida. Sou a suprema autorrealização de Deus. Dentro de mim se aloja a luz infinita de Deus. Se estou vivo, é porque essa luz vive dentro de mim. A luz infinita de Deus é a minha própria vida. A fé em Deus que se desperta em mim nada mais é que o sussurro de Deus que se aloja em meu interior. Quando clamo por Deus, é Deus do meu interior que está chamando por Deus Pai. O grande mestre budista Shinran também disse: a mente que acredita em Buda é a natureza búdica, e a natureza búdica é Buda. A fé consiste no fato de Buda chamar Buda e Deus adorar Deus. A vida de Deus, que é eterna, está alojada em mim como minha vida e por isso a minha vida também é eterna, imortal e inadoecível. Por conseguinte, mesmo quando pareço doente, não o estou. Apenas estou sonhando com a doença. Mesmo quando pareço morto, não o estou. Estou apenas sonhando com a morte. E o que me desperta desse sonho é a luz infinita de Deus. Diante da sua luz, treva alguma pode permanecer. Neste momento, chamo por Deus. Quando o ser humano chama por Deus, este lhe responde. Chamando por Deus, estou sintonizando com as suas vibrações mentais. Estou sempre unido a Deus. Sou um com Deus. Todos os membros da minha família também são filhos de Deus. Sempre reverencio os meus familiares como filhos de Deus. Muito obrigado.